Olá galerinha do canal Tutorial Nerd, hoje eu vim trazer um vídeo aqui pra vocês galerinha, como vocês fazem um saque na Betano, beleza? Primeiramente galerinha, gostaria que vocês se inscrevessem no canal, deixassem o like e ativassem as notificações para não perder nenhum vídeo. Vou deixar passando aqui embaixo nas redes sociais para vocês irem lá deixar um direct de um vídeo novo, ou então deixe nos comentários desse vídeo, beleza? E também vou deixar passando aqui também meu Kawaii, beleza? Pra vocês começarem a me seguir lá no Kawaii também, beleza? Aqui galerinha, pra vocês fazerem o saque aqui na Betano, vocês vão vir aqui em depósito, vocês tocam em depósito. Vai vir para essa outra página aqui, ó. No canto superior esquerdo, em cima, você vai tocar nesses três risquinhos, vocês tocam. E aí vai vir para essa outra página aqui, ó, onde tem o nome transações, depósitos, saques, cancelar, saques, históricos, perfis, bet, friends, né, dados pessoais, promoções e contato, né? Aí vocês vai vir aqui, ó, em saque, né? Vocês tocam em saque. Aí vocês tocando em saque, vai vir para essa outra página aqui, que vocês vai tocar em Pix, beleza? Para você estar fazendo Pix para a conta de vocês. Aqui vocês podem notar, né, que aqui tá o Pix aqui, ó. O saque mínimo aqui, ó, é de R$50, como vocês podem ver, né? E o máximo de 50 mil, é o máximo de 50 mil. Aí vocês vai digitar aqui, né, o valor do saque de vocês, né? Você digita o valor aqui, que é R$100, eu vou sacar R$100, né? Eu tenho 112, aí eu vou sacar R$100. Aí aqui eu coloquei o 100, né? Como vocês podem ver, e aqui eu vou tocar em saque. Como vocês podem ver aqui, ó, vocês tocam em saque, né? E aqui, ó, aqui é saque realizado com sucesso. Aqui, galerinha, na Betano, o saque demora até uma hora para o processamento, beleza? Tem conta que pode cair imediatamente, mas tem contas que pode demorar até uma hora para tá caindo em sua conta, beleza? Aqui na Betano funciona desse jeito, saque via Pix, beleza? Esse aí é o vídeo, galerinha. Gostaria que vocês se inscrevessem no canal e deixassem o like. Valeu, galerinha! I know.